Oi, tia. Oi, bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo. Bom dia. Bom dia, Gabriel. Bom dia, Taina. Tia. E eu fiz as atividades. Oh, ok, então. Já tenho Pedro e Ana Clara. Eu também fiz, tia. Eu só não te mandei foto que você disse que não precisava. Aham, não precisava não, Taina. Vamos ver se Que mais uma. pouquinha gente. Oi? Que pouquinha gente. Então, né? Cadê os outros dormindo? Pois é. Estão entrando mais alguns. Tem eu, a Duda, os Urso e a Ana Clara. Tem cinco para entrar mais alguns. E a Camille e o Pedro. A Paella tá, a imagem da tela tá tudo preta. Para mim também. Bom dia, É, eu tô com a câmera ligada. Está toda preta. Bom. Aí, foi. Eu estou bem. Tia. Oi, tudo bem? Tudo, tia, eu já ligo a câmera. Peraí que eu tô trocando de roupa. Tá bom, irmão. Vem. Gente, agora minha imagem está preta, melhorou. Tá travando tudo, Taylor. Bom dia, João. Bom Camille, dia. bom dia. Cadê a Camille? Bom dia, Gabriel. Bom dia, tia. Acorda, Gabriel. Bom dia, Camille. Quero ver você, não quero ver o teto, Camille. Certo, pessoal. Todos vocês assistiram a videoaula, fizeram as atividades Sim. de Maria Eduarda fez. Certo. Então, a multiplicação e a divisão são os processos mais simples que tem, gente. Aqui vai dar um pouquinho mais de trabalho, como vocês já sabem, né, que eu expliquei. Oi, tia. Oi, bom dia. Bom dia, Breno. Bom dia, tia. Demorei um pouquinho. É. Vou tomar café? Eu não vi o vídeo aula ainda, só que eu vou ver agora. Ou, quer dizer, de tanto.
Certo, então. Então, a multiplicação... Eu já vi o vídeo-aula. Tira a vídeo-aula, né? Aí era para fazer a página 10 e a página 11 da multiplicação. E a 13 e a 15. Aí a 13, 14 e 15, que era referente à divisão, né? Isso. Então, como eu estava falando para vocês, a multiplicação e a divisão vai ser os processos mais fáceis que a gente vai ter que fazer, né? Depois as potências e raízes, que vai cair na multiplicação de novo, né? Também é bem simples de fazer. A que vai dar um pouquinho mais de trabalho, como vocês já sabem, é a adição e a subtração, né? Então, a adição e subtração vai dar um pouquinho mais de trabalho, porque você tem que fazer todo aquele processo de encontrar os denominadores iguais para depois efetuar a soma ou a subtração, tá? Agora, para fazer a adição, a multiplicação e a divisão, o processo é bem, bem simples mesmo, né? Na multiplicação, como eu expliquei, basta apenas que você multiplique numerador com numerador e denominador com denominador. Quando for um número inteiro, você passa um traço, coloca o número 1 para que se torne uma fração e daí faz a multiplicação. Tá? Então, o primeiro exercício lá, o número 1, eram todos multiplicação de um número inteiro por uma fração, certo? Sim. Deixar para a gente trabalhar a adição e subtração, fazer a correção daqueles exercícios que vocês fazerem na segunda-feira na live, né? Porque daí é mais prático. Vocês... Volte a página 6 e 7. Isso. Aí eu faço a correção na segunda-feira na live. A adição, certinho. Uhum. Eu também já fiz a 8. Uhum. Daí, eu faço a 6. A 6 eu fiquei. A página 6 eu fiquei com dúvida. Aí eu vou te mandar enviar a foto para ver se você consegue. Uhum, tá. Daí na segunda-feira eu vou fazer a correção da parte da adição e da subtração, porque é um processo um pouco mais longo e um pouco mais difícil. Então daí eu vou trabalhar eles na live. Aí hoje... Mas a divisão e a multiplicação a gente vai fazer hoje? É, aí a multiplicação e a divisão a gente trabalha um pouquinho hoje. Se ficar faltando alguma coisa, a gente finaliza na segunda. E daí, na quarta, eu vou gravar a videoaula sobre potências e raízes. Daí, esse vai ser o conteúdo da nossa prova bimestral. Tá bom? Então, lá na página 10. Tudo multiplicação de um número inteiro por uma parte funcionária. Tá? Então, ó, número 1. Consegui enxergar a letra da vez, tá? Sim, tia, dá pra ver. Dá pra ver? Aham. Uhum. Certo. Então, era 4 inteiro e 2 inteiro. Então, a primeira coisa, ó, o número inteiro, passo para 5, coloca o número 1 para ficar a parte funcionária. Feito isso, o passo para cima e o de baixo para baixo. Vai ficar 8 sobre 10. Isso, aí 4 vezes 8. 8 sobre 10. 10. Aí dividido por 2. E aí dividido por 2. Vai ser. Vai ficar 4 sobre 5. Isso. Repetido, né? Então dá para ficar 2. 2. Aí eu vou colocar 4. 10 por 2. E 5. Ok, tia. Certinho. Aham. Uhum. Certinho. A letra B. Breno, assistiu a visual? Conseguiu fazer isso? Eu só tive dúvida de fazer essas daqui, então está certo. Hã? Eu errei só a segunda. 4 sobre 5 eu errei. Ah, sim, você não simplificou, né? Aham. Tá certo. Agora eu vou. Aí a letra B é 5 vezes 4 por 12. 4 dozeavos. A minha parte do jeito que eu faço para cima, com o número 1, aí eu tenho de cima e de baixo para baixo. Vai ficar 20 sobre 12 avos. 20. 1 vezes 12, 12. 20
É dividido por 2? A senhora está corrigindo alguma... Sim, Luz, hoje é página 10. Na página 10. Tia, pode passar certinho? Pode. 20 por 4 é 5. 12 por 4 vai dar 6. Ô, tia, eu fiz dividido por 2. Depois por 2 de novo, né? É, e depois por 3. Isso. Ô, tia. Oi? Que daí eu deu 2 sobre 1. Ali na B. Ali, como é número impróprio, eu posso colocar igual a 1, 12 sobre 8 e simplificar? Em qual? No 20 sobre 12. É uma fração imprópria. Aí eu posso transformar inteiro? É mais fácil você simplificar ela já em forma de fração, João. Ô, tia, deixa eu te falar como que eu fiz. É que lá no Kumon eu transformo inteiro, aí o que ficou, que no caso ele ficaria 1 inteiro, 8 sobre 12 avos, aí eu simplificaria igual a 1 inteiro, 2 terços. Pode ser também, porque daí 5 terços ficaria 1 inteiro e 2 terços. É. Pode ser. Tá bom. Fala, Eduarda. Eu fiz assim, 20... dividido por 2, vai dar 10, vai ficar 6. 10 sobre 6. Aí fiz dividido por 2 de novo, ficou 5 sobre 3. E dividi por 3 de novo, que ficou 2 sobre 1. Mas aí 3 não dá, Eduarda, porque o 5 não dá para dividir por 3. Vai ter que parar aqui, ó, 5 sobre 3. Ah, é verdade. Não dá. Uhum. Verdade. Bom dia! A maioria dos continhos tem baseado num resultado que não como mais dividir, né? É, na irredutível. É, na irredutível. Não dá mais para dividir. Lembrando que quando você divide, tem que dividir a parte de cima e a parte de baixo. Tá? Tem que dar para dividir as duas formas. Para o pessoal que está entrando agora, deixa eu só colocar aqui de novo. Quem entrou agora, né? O Guilherme, a Nayana, a Taira que entrou de novo. Estou fazendo a correção lá da página 10, tá? Da multiplicação e divisão de frações. Tá. Aqui. Oi. E quando eu tenho... Eu posso simplificar na própria fração? Pode. E aí, no caso, estaria fazendo pela lei do cancelamento. Pode ser também. Tá. É só irredutível, que tem que dividir até não dá mais, né? Quando não for mais de cima e de baixo, fala o mesmo valor. Aí você chegou na irredutível. Tá? Tem que ser de cima e de baixo, né, Tia? De cima e de baixo, sempre. Aí a letra C. 1 terço vezes 9. O número inteiro coloca 1, multiplica o número de cima, vai ficar 9 sobre 3. 1 sobre 9, 1 vezes 9, 9, 3 vezes 1, 3. O 9 vai ser... Dividido por 3. Então, vai ficar 3 sobre 1. 9 sobre 3, vai ficar reduzido. 3 por 3 dá 1. 3 sobre 1 é a mesma coisa. Vai ficar 3 sobre 1. 3. Vai ficar 15 sobre 4.
Que isso, Breno? Que agora eu tô começando a entender melhor. Emanuele, que acabou de entrar, está na página 10, fazendo a correção, tá, Emanuele? Obrigado, tia. 9 sobre 2 vezes 10. Vai ficar 90 sobre 2. Ô, tia, quando não tem nada embaixo, sempre tem que botar um? Tem que colocar um, para ficar naquela funcionária também. Que vai ficar 45 sobre 1. 45 sobre 1 dá 1. 45 sobre 1 é a mesma coisa que 45. Tia, agora eu tô entendendo totalmente melhor do que a aula passada. Nossa, é mega fácil. Esse aqui é mais fácil que... Essa daí nem tem erro. Só um minutinho, quem tá perguntando? A Thayla. Fala, Thayla. É. Thayla? Não, eu perguntei, eu falei, essa aqui é mais fácil que a... De adição. Aham, adição e subtração é um processo mais longo. E que... Mais complicado. Mais complicado, exatamente. Ah, é. Um dia eu tava fazendo na reunião com a mãe, minha mãe teimou. Ela falou assim, que podia em cima botar os foram 3 e embaixo botar 1. Não pode, né? Tem que ser os dois números iguais, né? Pra dividir tem que ser igual, em cima e embaixo. Tipo, se você dividir em cima por 2, embaixo também vai... Um oitavo vezes 5. Vai ficar 5 sobre 8. A Camila tá travadona e o Gabriel também. Uma vez é 5. Pronto. 5 a 5, vou dar pra 18, já vai ficar 5. Tá? Então vai ficar essa sequência aí. Ô, tia, o exercício 2 é a mesma coisa do 1, um, né? A número 2 é exatamente igual. É, não vai ter o número inteiro. Aí é só multiplicar de cima e o de baixo pelo de baixo. E fazer a simplificação, né? Simplificação do 1 com o 5, tá? Aham, ok. Só multiplicar e simplificar. A letra A, 2 terços vezes 5 quintos, ou 6 quintos. 3 quintos. Isso. Vai ficar 12 quinzeavos. 12 vezes 5. 12 sobre 15 avos. 12 e 15. Já é irredutível. Ou não? 12 por 3 dá 4, 15 por 3 dá 5. Ah, é verdade. Uhum. Tinha 2 dividido por 3 dá 4? 12. Aham, 4. 3 vezes 4, 12. Menos. Ah, é. Pior. Errei. 4 sétimos vezes 3. Vezes 3 meios. Vai ficar 12 sobre 14. Vai ficar 9. Que 9, Breno? Vai ficar
Que vai ficar 6 sétimos. 14/7 × 5/10 10 quartos. 24 avos. Vai ficar 25/12. 25/12 avos. Por 2, tá certo. Certo. Gabi, agora, fazendo a correção da página 10. Vai ter o número 2, A, B e C. Rapidinho, confere aí, pra gente ir pra onde. Tá, Gabi? É o exercício 2. Qualquer coisa depois, lá no finalzinho. Eu mando uma foto depois do jogo para vocês. Meu Deus! Tá? O que foi, Bruno? O celular caiu? Uhum, deu de cara no chão. Quebrou a película. E a aula nossa também depois fica gravada, gente. Certo, deu 3 horas. Ah, eu vou ficar gravada onde? Lá no mesmo. Lá no site. É, tio. Ah, que as aulas desse não iam ser gravadas? Então, é que assim, se a gente fala que vai ficar gravado, muitos acomodados não assistem, né? Só que daí pra quem fala que foi alguma parte, dá pra assistir de novo depois. Tá? Aham. Uhum. Oh, olha o negocinho. E tá. É um botãozinho vermelho com isso. Ok. Tá gravando. Vamos para a próxima, tia. Aham, vai na 11 agora. A letra D. 4/9 vezes 2/5. 8/45 avos. 8/45 avos. Já é redutível. Aí. Tia, não dá por 2? Ah, não, 45 não dá por 2. 2 vezes 1/3. Vou destacar aqui para ficar mais visível. Desculpa, aí eu tô um jeito, lembro de uma errada. Desculpa aí. Certo. Eu botei errado aí. 2 de novo, mas não dá. O 45 não vai dar. Aí a letra E. Ô tia, vocês escutaram a Emanuele gravando um áudio pra Heloísa? Oi? Você escutou a Emanuele gravando um áudio pra Heloísa? Eu não. Eu vi. Foi mal aí, Elo. Fofoca. Na aula do CCA, ela também fica mexendo no celular. Eu nem tô mexendo no celular. Não, imagina. Oi, mãe. Tô tá bom, tia. Aí, você também tá na parte. É feio. Tá? Tia! Eu botei errado. Lá em cima eu botei dito por 2 de novo. Só que 45. Gente, foi a Ana Clara que falou com a Elô. Não foi a Manu? Pra não é somar, é multiplicar. 1 vezes 1 é 1. É. Né, Breno? Você somou. Aí a Ré. Só vi o 8. 7/4.
Vai ficar 21, 32 avos. Não, mas ela caiu de novo. Também jogar na forma repetível. Não, ela não, não dá. Aqui daria 20. Não dá, tia. Pode dividir por 2. Vai a forma repetível, tá? Então, essa seria... Não daria para... Eu dividi por 2 e por 3 e não chega a dar. Tia, essa técnica do cancelamento eu não entendi muito bem, não. Nem eu. Eu não entendi, muito bem. Pode fazer por esse mesmo cancelamento. Eu fiz até. Sim, eu fiz assim. Tia, nesse exercício. Eu vou fazer o seguinte: pela técnica do cancelamento, só que o resultado no final vai dar no mesmo. Mesmo você tendo uma técnica de funcionamento ou esse daqui, quando você multiplicar tudo, vai chegar no mesmo resultado. Então, quem não... Você explica de novo essa técnica? Então, vamos para o número de 3. Eu vou fazer pelas duas formas, tá? Só para você okay. observar. Então, número de 3, tá? 3 quintos vezes 5 meios. 5 dividido por 3 mesmo, que vai ficar 1. 5 vai sobrar. Agora vem só multiplica pelo valor que sobrou. Então, 3 vezes 1 3. 1 vezes 2, 2. Pronto, eu cheguei no resultado. Isso pela técnica do cancelamento. Quem não quisesse fazer pela técnica do cancelamento, tia, mas quando não tem número igual? Quando não tem, aí dá pra multiplicar por exemplo, pode trocar a letra B. Outro número. Por exemplo, a outra. É 3 11 avos vezes 10 sobre 6. Faz o 6 e o 3. É, 9 oitavos vezes 10 sobre 6. Ah, tá. Eu já tava falando de lado. Aqui nesse caso, ó. O 8 e o 2 são 4, então vamos simplificar esses dois. E o 9 e o 3 também são múltiplos, também dá para simplificar. Então, o 8 e o 2 vão simplificar por 2. Então, vou dividir o 8 por 2, vou dividir o 2 por 2. 8 dividido por 2 vai ficar 4. 2 dividido por 2 vai ficar 1. Você divide, tia? 9 dá para por 3 e 3 também dá por 3. Aí, 9 dividido por 3 vai sobrar 3. E o 3 dividido por 3 vai sobrar 1. Agora eu multiplico. 3 vezes 1. Nossa, eu buguei tudo. 3. 4 vezes 1. É sem nada. Vai tornar 3 quartos. Olha, eu multipliquei o 9 com 3. E simplifiquei o 2 com 8. Tá? O 9 sobrou 3 e o 3 sobrou 1. O 8 sobrou 4 e o 2 sobrou 2. Sobrou 1. Eu dividi o 8 e dividi por 2, 4. Então, eu já cheguei na inclusiva 3 quartos. Então, eu vou fazer o método condicional, que vai ser 9 quartos vezes 2 terços. Ô, tia, mas precisa fazer isso com dois números? Não. Tipo, não, não. Por exemplo, o de cima e de baixo, de cima e de baixo, pode tem que ir. Tá? Então, 9 vezes 2 vezes 2. Oito vezes três, 24. Aí daria... Tá. Oito por seis, 24 por seis, 4. Três quartos.
Ah, tia, eu vou fazer o normal mesmo. Isso. Ah, tia, eu vou fazer o normal, não entendi nada. Tranquilo, não tem problema, tá? Pode fazer qualquer um, você vai chegar no mesmo resultado, não tem problema, tá bom? Então, como o solo é bem semelhante ao... Eu fiz pelo desfrutamento. Eu não entendi, então eu não entendi. Tá, então, olha só. Essa é número 3, que é o normal. Não tem problema também, certo? Então, como é bem semelhante com a 1 com a 2, aí vocês terminam de fazer a C, a D, a E e a F. Eu não entendi muito bem a E e a F. Isso. Senão não vai dar tempo de a gente chegar na divisão. Depois eu mando uma foto aí para vocês conferirem se estava certo ou errado. Isso, tia, manda uma foto. Isso, mas você vai mandar dessa vez. Deixa eu ver o que a gente está fazendo. Oi, Breno? Você vai mandar essa daqui, da difícil daí que tá fazendo, ou que a gente tá, fez na página 10? Que é fácil. Sim, você vai trabalhar com resultado. Então, você faz aí pelo método que você quiser e verifica se você chega nesse resultado. Tá? Tá. Ok. Não importa o método que você usar. A número 4, vou explicar como você vai fazer. Pra gente começar a fazer um pouquinho da divisão. Então, a primeira fração você vai ter que multiplicar. Só que o que acontece? A primeira fração está em função em número misto. Então, a primeira coisa é transformar em função de troca. Então, tá 5 inteiros e meio. Então, vou transformar, né? Denominador vezes parte do meio mais número de 5. Então, vai ficar 2 vezes 5 mais 1. Por isso, sobre 2. 2 vezes 5, 10, mais 1, 11. Então, vai ficar 11 sobre 2. Feito isso, é só você fazer 16 vezes 11 sobre 2, e daí você vai chegar na resposta. Tá? Você não entende muito bem, não. Hã? Não entendi muito bem essa, não. Ó, ele fala que cada um centímetro equivale a 5 inteiros e meio quilômetro. Tá? E a distância lá entre Montenegro e Santa Paula é de 16 centímetros. Você teria que ficar 16 vezes 3,5. Só que quando você transforma, você multiplicar na forma mista é mais complicado. A primeira coisa, transforma o número misto em uma fração em troca. Depois que você fez isso, você vai ter 16 vezes o valor de velocidade. Tá? Tá bom. Deixa eu te falar um negócio. Aqui. Oi? 11 multiplicado por 6 dá 66, né? Não, é 16 vezes 11. Aqui. Tia, não, tia, eu tô aqui, eu tô na 3 fazendo a continha. Quebrando? Eu tô na 3 fazendo a conta da 6. Ah, sim, 11 vezes 6. Dá 11 multiplicado por 6. Oi, tia. Aí, então, só colocar o número 1. Bom, agora vamos rapidinho lá na página 13. Oi, tia! Tia! Oi, tia! Tia. Oi? Oi, tia! Eu entendi a 4. O Pedro, a Ana Clara, eles não entenderam nada, eles estão falando dessa última sua aí. Tá, gente. Ó, a número 4. Não tira dúvida, fica só com a câmera desligada. Calma lá. É, melhor vocês ativarem a câmera, né, pra eu ver vocês, que é melhor. É, verdade. Aí, olha só. É, ativa a câmera aí, pô. Cada um centímetro corresponde... Eu também fiquei com dificuldade nessa. Muito bom. O número da distância entre uma cidade e outra lá, 16 centímetros. A primeira coisa que eu vou ter que fazer é pegar essa equação, que está na forma de um número misto, transformar em fração em troca. É isso que eu já vi lá na questão 2. Como é que eu transformo o número misto em fração em troca? Denominador vezes 48. Então, 2 vezes 5 é mais um denominador. Então, eu já sei que responde a 11 meios. Agora, se eu pegar 11 meios, eu vou ficar com 16. Eu quero 16 vezes 1 meio. Faz essa multiplicação. Você vai chegar no resultado que precisa. Só isso que tem que fazer. Ô, tia, o que é esse 2 aí embaixo? 2 vezes... Não, aqui, ó. 2 vezes 5 mais 1, traço embaixo 2.
8 é o denominador, porque eu contei. Ah, tá. Uhum. Entendi agora. Ah, tá. Uhum. Certo. Tia Maria, já fiz a 3 já todinha. Tá, então copia já a 4 ali pra depois você fazer. E vamos lá na página 13 rapidinho, porque só falta 4 minutos só pra eu explicar a divisão. Pra vocês fazerem a página 13, 14 e 15, depois quem ainda não fez. Não. A divisão, gente, é bem simples também. Então, ó. Até inclusive o mesmo exemplo que era na sua aula, dividido por 2 séries. A divisão é o seguinte: a divisão consiste em você multiplicar a primeira fração terço para a segunda, ou seja, você tem que divertir a primeira fração. A primeira você escreve normalmente, você não mexe nela. Você escreve 5. O sinal de divisão, você troca o sinal de multiplicação. E a segunda fração você inverte, ou seja, o número de cima vai para baixo e o número de baixo vai para cima. Tá? Então, 2 sétimos vai virar 7 meios. Feito isso, foco na multiplicação, que é só multiplicar o número de cima para cima e de baixo para baixo. Não tem segredo nenhum. Tá? Então, 3 vezes 7, 21. 5 vezes 2, 10. Se for possível, 5. Se não for possível, deixa na porta, né? Tia. E eu fiz do outro modo. O outro modo, que a Eduarda está falando. Então você vai ver o seguinte, ó. 3 quintos dividido por 2 sete. Como é só multiplicar, o que você faz? Pega esse primeiro número aqui e divide por esse. Então, 3 vezes 7, 21. Vou ver o O número de baixo vai ser esse aqui, vezes esse. 5 vezes 2, 10. É só você multiplicar em forma de x. Dá a mesma coisa, tá? Só que para você entender melhor o processo, o que vai ter esse. Certo? Mas pode utilizar os dois métodos aí. Tia, eu tenho uma dúvida. Oi? Eu tenho uma dúvida. Fala. Tipo assim, quando é número inteiro, né? A gente coloca. Faz o tracinho e coloca o 1. Daí, por exemplo, quando o número inteiro vier antes, a gente não mexe nele. Quando ele vier atrás, a gente inverte. Se ele for o primeiro, você deixa do mesmo jeito, sobre 1. Agora, se for a segunda fração, aí você inverte. O 1 vai para cima e o número de cava vai para baixo. Certo? Tá. Aqui, eu tenho uma dúvida também. Da cor da página... Como multiplica o número para dar o resultado, né? Igual em cima, né? Isso. É porque deu 176, 16, multiplicado por 11. Eu falei, não, não tá errado. Por 2, vai chegar no resultado. Tá? Aí a B, rapidinho. Acho que não vai nem dar tempo de fazer a B, gente. Vai acabar. Você vai usar para multiplicação ou para divisão. Ó, escreve aqui. Normalmente, a segunda você inverte. De cima para baixo, de baixo para cima. Vai ficar 40 sobre 6. E quem achar mais fácil, pode utilizar esse aqui. Pega o primeiro de cima, multiplica de baixo. Vai dar o numerador. Pega o denominador, multiplica o numerador, vai dar o numerador aqui. Tá? O jeito de fazer, tanto faz. Se não tem que ter um preço, tanto faz. Resultado, certo? E daí vocês vão fazer a página 13, página 14 e página 15. Tá bom? Você vai mandar foto, tia? Certo? Que a página 15 eu não entendi muito.